Eu estou aqui junto a este pé de roseira e quero te falar sobre estas manchas aqui, olha só. Assista esse vídeo até o final e descubra o que são estas manchas e o que fazer para que as roseiras voltem a ter folhas verdinhas. Bem-vindo, bem-vindo ao canal Terra das Plantas, o canal que toda semana traz vídeos com novas dicas para você cultivar plantas. Você pode pensar que estas manchas aqui são causadas por doenças, mas na verdade não são. Estas manchas são sintomas de deficiência nutricional. Assim como nós, as plantas também têm deficiências nutricionais. Elas retiram do solo seus nutrientes e muitas vezes algum nutriente está escasso. E daí as plantas dão esses sinais através das manchas foliares, redução de crescimento, amarelecimento da planta. Menos flores, flores menores e às vezes até mesmo chegam a morrer por falta de algum nutriente. Este sintoma aqui, olha, é deficiência de boro. Isso mesmo, o boro é um micronutriente essencial para o crescimento das plantas. Sua deficiência causa estas manchas que você está vendo aqui, olha só. Pode ser até que não esteja faltando boro aqui, mas se essa terra estiver muito alcalina, ou seja, com o pH alto demais, isso vai impedir a absorção do boro, causando este sintoma. Para resolver isso, basta fazer uma adubação com fertilizante que contenha boro. Você vai encontrar aí nos mercados locais. Procure por um fertilizante que contenha boro e faça uma aplicação foliar ou no solo. Siga as recomendações que estão no rótulo do produto. E para quem gosta de fazer uma adubação mais natural, basta acrescentar no solo folhas de ervilhaca, soja ou girassol, ou ainda pó de granito. Elas contêm boro e vão suprir a deficiência que existe aí na terra. E assim a roseira vai voltar a ter folhas verdinhas e dar muitas rosas. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe e se inscreva aqui no canal. E aproveite para ver os outros vídeos com muitas dicas sobre como cultivar plantas.